E esse novo conceito do banco digital que está chegando agora, ele não pode ser igual ao C6 Bank. Ele não pode ser igual ao banco original. Eles não podem ser igual ao banco Inter. Ele tem que ser diferente. Não interessa que eu não gosto de Bitcoin. Não interessa que eu não gosto de criptomoeda. Não interessa que eu não ligo para a área de investimentos. Mas existem milhares e milhões de clientes que querem aprender a investir em Bitcoin, que querem aprender a investir em criptomoedas. Ou seja, nós temos três grandes bancos digitais aí: o Banco Inter, o Banco C6 Bank e o banco original, né? O que tem diferente nesses três bancos? Simplesmente, o banco original, ele é um banco que, entre o Banco Inter e o Banco C6 Bank, vocês lembram que o banco original veio primeiro no conceito digital. Apesar do Banco Inter já ter o nome de seu primeiro banco digital, a marca, né, de ter sido Banco Intermédio, o banco original, ele foi onde tudo começou, né? O banco original, ele veio com um propósito da época, né, do antigo presidente, em criar um banco digital diferenciado. Que eu me lembro, naquele momento, quando o banco original nasceu em 2016, se eu não me engano, foi o primeiro banco a trazer a evolução do cheque por imagem, onde o cliente podia escanear o cheque, né, pela câmera do celular e mandar via digital pelo banco. E aí depois veio outros bancos com esse conceito, mas o banco original foi o primeiro naquele momento. E quando a gente fala de banco original, nós temos ali no seu super app, hoje nós temos um marketplace onde você tem o shopping de produtos que você pode comprar junto ao banco original. Você pode ter as versões dos cartões do banco original, internacional, Gold, Platinum e Black, né? Todos pela bandeira Mastercard. Apesar que o banco original, ele, segundo, né, na época do William, que tínhamos contato legal com ele, que nós teremos uma outra bandeira do banco original. Acreditamos que deve ter fechado agora em outubro, novembro, a segunda bandeira para 2022 seu lançamento, né? E durante todo esse período que o banco original existe, né, criou-se, naquele momento que ele nasceu, poucas evoluções, mas depois que foi criando novas diretorias, nova linha de crédito, o banco deu um salto gigantesco, né? E hoje o banco original, ele está presente aí, chegando a mais de 5 milhões de clientes e trazendo um conceito de um banco digital que lá atrás foi desenhado, né? E o banco original, hoje você percebe que nós temos linha de crédito agressiva, cartões de crédito que compete ao mercado. Se você pegar, por exemplo, essas grandes corretoras que deveriam lançar um produto melhor, acabou lançando um produto pior, né? E deixando que o banco original, no conceito de cashback, seja o melhor, né? Porque se nós pegarmos todos os bancos que têm hoje cashback, acabam perdendo para o banco original. Eles têm agentes, ou seja, eles pagam, terceirizado, logicamente, uma PJ, para manter os agentes para atender os seus clientes. Ou seja, o Levi e a Raquel, entre os outros agentes e gerentes, são pagos para atender os clientes, né? E esse conceito mais presencial é um conceito que o original lançou desde sempre e vem se mantendo até o presente momento, que é o quê? Você ter um agente, um consultor na sua carteira que atende a sua demanda, né? E isso o original vem fazendo com maestria. Uma, porque eu conheço o Levi há anos e conheço a Raquel também aqui no canal há anos, né? Então, nós podemos dizer que esse modelo deu certo, né? E o banco original, na mídia forte, o grupo que trabalha com o banco original, o PicPay, faz parte do grupo também. Hoje o PicPay, se eu não me engano, está com 65 milhões de clientes na sua base, mais 5 milhões do banco original. Então, juntos, eles são muito fortes, né? E o conceito do banco original hoje é um conceito de um banco digital como um outro qualquer, onde o diferencial é o quê? No banco original, que eu vejo, ter os agentes, os consultores, os gerentes para atender a demanda do cliente, ter um cartão que o cliente pode mudar a variante do Internacional Standard para um Gold, para um Platinum, para o Black, e que tem a possibilidade de não pagar anuidade nunca do cartão de crédito,
baseado a gastos mensais ou através de investimentos. E ainda o cliente pode usar o cashback da forma que quiser, né? Então, isso é um modelo de conceito do banco original, né? E, teoricamente, vem dando certo, pois já passaram de 6 anos essa vivência com o banco original e ainda por cima, o banco original é o primeiro banco digital a dar lucro, né? Durante toda a sua essência, é a primeira vez que o banco traz lucro desde quando foi a criação do banco original. E percebes que o banco original, ele deu aquela estagnada numa época e depois começou a crescer. Eu posso falar para vocês do banco original porque o canal nasceu, já contei para vocês essa história, foi o primeiro vídeo que eu fiz, foi referente ao banco original. E quando eu fiz o primeiro vídeo que eu fiz do banco original, foi ali que começou a história do nosso canal, né? Com a chegada do banco original naquela ocasião. Pois bem, o banco original hoje ele está forte, firme aí e tem esses conceitos de investimentos, onde o cliente pode ele próprio fazer investimentos, ele pode chamar o seu agente, pode chamar o seu gerente e ter alguns espaços original na sua cidade. São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, Campinas, né? Que temos espaços do banco original. Isso é importante? É importante. É importante para o cliente conhecer que existe uma sede, que existe um escritório, que existe um polo onde eu posso me reportar caso eu queira, né? E isso no original tem. Então, o banco original a gente vê que é um banco presente e é um banco digital que tem um grupo muito forte por trás, né? E que tem um conceito de mercado que é um banco digital, tá? Então, baseado ao que o banco original fez, vocês podem ver que outros bancos digitais veio fazendo também. Por exemplo, cheque digital por imagem. Quem tem? Banco original. Quem mais tem? Banco Inter. Quem mais fez? Depois o Itaú fez também, né? Mas o Itaú demorou para fazer isso, né? Mas o original ele trouxe algumas vivências onde o mercado veio copiando também o que o original fez, né? Então isso é legal, mostrar que o mercado está de olho nesse conceito. O banco C6 Bank é um banco que nasceu recente, é um banco novo, 2 anos de vida, e um banco que demonstra uma força gigantesca de crescimento. O C6 Bank, a gente achou que quando ele chegasse no Brasil, ele viria explodindo a boca do balão, que ele estaria ali usando todas as energias naquele momento da sua estreia. E nós vimos que o C6 Bank, na verdade, cometeu todos os erros possíveis numa inauguração, num lançamento oficial de um banco digital. Cometeu erros graves, aprovava cliente em conta carteira, sem limite, com limite, não sabia para quem dava limite. Foi assim, um horror, né? A gente lembra que o C6 Bank foi um horror no seu lançamento oficial. E aí teve muitas reclamações, tivemos que acionar a imprensa do banco e pressioná-los para dar resposta rápida. Eu lembro que foi um caos total, né? E nós falávamos que se o C6 Bank não mudasse rapidamente seu comportamento, a sua postura, tirasse o braço, né, descruzasse o braço que estava sendo feito pelo banco e abrisse dessa forma, ele não ficaria em pé. E foi dito e feito. O C6 Bank começou de um tempo para cá a explodir aí no mercado, lançar novos produtos um atrás do outro, né? C6 Bank começou a disparar produtos financeiros com força total, dando para o cliente mais linha de crédito, modelos de cartões diferenciados que o mercado nunca viu, conceito do novo, né? Trouxe aí uma linha de investimentos diferenciados, contratou novos colaboradores profissionais do mercado da linha de investimentos e cresceu a sua área de investimento do C6 Bank. Criou aí um modelo de investimento atrelado ao cartão de crédito, onde a galera começou a conseguir cartões de alta renda, Black, né, através do modelo de investimento do banco, com a pontuação 2.5 por dólar gasto, diferente do que o mercado hoje paga, que é 2.2, né? Ou é 2 ou é 2.2 na sua média, né? E o C6 Bank veio com essa diferencial, com esse diferencial que é trazer o 2.5 e que nunca expiram, né? 6 adicionais grátis,
tag de pedágio grátis. É o primeiro banco a trazer uma tag de pedágio grátis no débito, né? O cartão em formatos coloridos, você pode escolher várias cores que mais combina com você. Recentemente lançou o Aqua, que é um cartão feito biodegradável, né? Também muito bonito, por sinal. Lançou o C6 Store, que é um shopping onde você pode fazer compras com produtos legais e ganhar cashback com preços promocionais, como foi aconteceu na Black Friday. Fez uma mudança radical de limites nos cartões dos clientes. Teve a primeira rodada, a segunda rodada, a terceira rodada, a quarta, a quinta, sexta e sétima rodada agora em dezembro, né? O banco não parou e mudou drasticamente o seu modelo de aplicativo. E começou a crescer de uma forma que hoje está beirando os 15 milhões de clientes, né? E quando nós falamos que o banco original tem 5 milhões, pretende chegar a 20 milhões nos próximos anos, o C6 Bank, se ele continuar acelerado igual está, ele em pouquíssimos anos, o C6 Bank está igual ao Nubank. Mais ainda, que o C6 Bank em apenas 2 anos já chegou a 15 milhões de clientes, teoricamente, né? Então é muito cliente para um banco digital e pela confiança que o cliente tem para com a instituição, né? E aí a gente vê o C6 Bank nessa disparada acelerada aí, crescendo assim de forma exponencial, né? E aí você vê o C6 Bank com parceria com o banco, com o C6 Bank com parceria com a TIM, né? Com outras empresas parceiras, o C6 Bank lançando novos tipos de investimentos, criando o seu próprio home broker dentro do aplicativo, ou seja, dentro de poucos meses, a gente vai enxergar esse aplicativo do C6 Bank totalmente diferenciado para a área de investimentos, né? E aí você vê que o C6 Bank realmente é um grande banco digital e com diferencial. Ele é um banco onde o cliente pode escolher o que ele quer fazer com o banco. Ele quer ganhar pontos através dos átomos, ele pode ganhar. Ele pode trocar os pontos átomos por cashback em dinheiro, ele pode fazer. Ele quer pegar e pagar a fatura do cartão através dos pontos átomos, através do cashback, ele pode fazer. Ele quer fazer compra de produtos com os pontos que ele ganhou, ele pode fazer. Ele pode isentar a anuidade do cartão por gastos mensais. Ele pode isentar a anuidade do cartão por investimento. Ele pode solicitar o cartão Black através de investimento. Ou seja, é um banco que dá N pontos para que o cliente escolha a forma que ele quer. Então, quando isso chega a esse ponto, nós estamos vendo que realmente o C6 Bank, ele realmente se encontrou com o mercado brasileiro. O nome é bonito, C6 Bank. Tem um conceito legal, né? E busca o novo. Tanto que é um banco que em pouquíssimos meses lançou diversos tipos de cartões que grandes bancos e bancos digitais há anos não lançam um cartão. Se nós pegarmos o banco original, que é o mais antigo praticamente de todos, parou nos cartões Mastercard e parou ali. C6 Bank está no Mastercard, mas ele já evoluiu várias vezes, né? Nós temos acho que 11 modelos de cartões coloridos e 3 versões de cartões, né? Que é o que o cliente quer, um cartão que não tem anuidade, mas que tenha benefício, um cartão Platinum que não tem anuidade, mas que me traga benefícios. E o C6 Bank faz isso de graça, né? Então, este conceito do banco C6 Bank, ele vem trazendo novidades e chegando mais novidades, né? Que você percebe que o banco não para. A linha de crédito do C6 Bank é muito forte, né? E para ele dar lucro, ele tem que liberar crédito. O cliente hoje, ele gasta, usa o cartão de crédito, usa a linha de crédito do banco, transforma isso em receita para o banco. Quanto mais crédito o banco liberar, mais evolução ele terá na sua receita, né? Então, essa é a tática de um grande banco, no caso, o C6 Bank. E, por fim, nós temos o Banco Inter, que eu fiz o ranking dos 5 melhores bancos digitais. E, por sinal, esses 3 bancos aparecem entre os 5 melhores bancos digitais de 2021. E o Banco Inter, uma evolução assim que eu acompanhei o Banco Inter, como eu trabalho com isso já há muitos anos, eu acompanho o Banco Inter desde a época do Intermedium.
E o Inter, naquela época, era um horror, né? Aquele aplicativo horroroso, aquele sistema horroroso, o cabal que ele tinha, aquela bandeira cabal, meu amigo, que terror. Usar aquele cartão no débito, ninguém aceitava, era um pavor tremendo, né? Na época fazia o cadastro pelo e-mail, uma vergonha. Mas não tinha o que fazer, o banco era um banco arcaico, que estava lançando o modelo digital e não sabia para onde ia, né? E a gente via o Banco Inter perdido, né? O Intermédio na época. E aí quando veio o Banco Inter, mudou o nome, mudou todo o conceito do banco. Hoje o Banco Inter é uma explosão de banco digital, né? Quando a gente fala de custo-benefício, nós temos um banco aí à altura de qualquer outro banco. Nós temos no Banco Inter hoje o melhor marketplace de um banco digital encarnado ao aplicativo do Banco Inter. Nós podemos comprar passagens aéreas pelo aplicativo do Banco Inter. Nós podemos comprar alimentação, fazer um delivery pelo aplicativo do Banco Inter. Algumas cidades já têm esse modelo. Temos uma tag de pedágios do Banco Inter. Nós podemos comprar no shopping, no marketplace do banco, diversas, centenas de lojas, dando cashback, explodindo aí de cashback, né? Nós temos aí no aplicativo do Banco Inter um conceito do home broker, um investimento assim fenomenal. Muitos aprenderam agora na semana do Inter Week, né? E o banco que não cobra tarifa desde a sua essência, né? Você pega o Banco Inter, nunca que ele cobrou anuidade dos seus cartões de crédito. Do Internacional que eles tinham na época, que era o Standard, que depois veio para o Gold, veio para o Platinum, veio para o Mastercard Black e o Black Win. Nunca cobrou anuidade de nenhuma versão de cartão de crédito. E por fim ele lança um cartão de crédito que bate o mercado, um cartão que não cobra anuidade, mas que te dá cashback e que te dá acesso ilimitado na sala VIP do programa Lounge Key. O titular e 4 adicionais inteiramente grátis. Depois ele lança mais uma versão do Black, que é o Black Win, para o público de investimentos, dando ao cliente 1.25 de cashback, podendo chegar a 1.50. No Black, podendo chegar a 1.25. No Platinum, podendo chegar a 0.75. No Gold, podendo chegar a 0.50. Então, o banco, ele evoluiu, lançou um programa chamado Interpass, onde o cliente tem aí benefícios com esse programa, podendo explodir aí a quantidade de cashback em 0.25 a mais do que já tem, né? E se o cliente não quiser o Interpass, ele continua com os mesmos benefícios de graça, sem pagar nada. Tem um cartão de crédito internacional, não paga anuidade e ganha cashback de graça, sem pagar por programa nenhum. E aí, além disso, você tem lá área de consórcio, previdência, financiamento imobiliário, linha de crédito pessoal sendo lançado agora para o banco, depósito, cheque por imagem, pagamento de boletos, gerar boletos, cartão de crédito em débito automático ou não, né? Você pode solicitar 4 cartões adicionais totalmente gratuitos também. Ou seja, um banco digital que veio, trouxe um conceito diferenciado, muda radicalmente seu super app, traz aí a versão múltipla, débito e crédito para os seus clientes. O cliente pode solicitar um aumento de limite, ele pode solicitar o cartão de crédito, ele pode evoluir com o banco baseado ao seu comportamento. Dentro da área de produtos financeiros, ele atende praticamente tudo que um grande banco tem. Tem também na área do Banco Inter. Lançou pela primeira vez um convênio médico. Você pode contratar o convênio médico pelo aplicativo do banco, né? Escolher as melhores marcas, Unimed, Amil, Notre Dame, Bradesco Seguros, Caixa Econômica Seguros, entre outros mais, né? Dentro do Super App do Banco Inter, você encontra tudo isso. Plano odontológico, plano pet, entre outros mais, tudo no Super App do Banco Inter. E o bom de tudo isso, sem pagar nada por isso. Ou seja, temos 3 grandes bancos. Por mais que são bancos digitais, eles têm algo diferente um do outro, né? O Banco Original me atrai, o Banco C6 Bank me atrai, o Banco Inter me atrai. Ou seja, tem público para todo mundo. Segundo a nossa enquete, que nós fizemos aqui agora, você tem conta em bancos digitais? 94% de 601 pessoas que estão nos assistindo, teoricamente,
responderam que 94% tem conta em banco digital. 4% não tem conta em banco digital ainda. E pretendo abrir uma conta, 1%. Ou seja, nós temos nesse momento 5% de pessoas que não tem conta em banco digital. Observem vocês que é muito pouco a quantidade de pessoas que não tem do que aquelas que têm conta. E aí você observa que o banco digital hoje, ele vem trabalhando de uma forma que ele quer construir o seu mercado. E é um momento que não tem volta mais. Não vai existir o fim do banco digital. Pelo contrário, nós teremos novos bancos digitais nascendo a partir de agora. A gente fala que é a terceira safra das fintechs, que é uma onda novidade do modelo que já foi lançado do banco digital. Se vocês pegarem desde a época do banco original, que lançou a primeira onda, criaram-se uma nova onda e nós vamos entrar agora numa nova fase da criação de uma nova fintech, um novo conceito de banco digital. E esse novo conceito do banco digital que está chegando agora, ele não pode ser igual ao C6 Bank, ele não pode ser igual ao banco original, eles não podem ser igual ao banco Inter. Ele tem que ser diferente. Não interessa que eu não gosto de Bitcoin. Não interessa que eu não gosto de criptomoeda. Não interessa que eu não ligo para a área de investimentos. Mas existem milhares e milhões de clientes que querem aprender a investir em Bitcoin. Que querem aprender a investir em criptomoedas. Ou seja, esse novo banco digital que está nascendo, ele já vem com o conceito da cripto. Diferente desses bancos digitais que nós temos hoje, que não entra nessa safra.